Cuidado, você tá sem escudo, viu? Tô ligado. Só tem que dar um gate neles. Eles vão ter que pular. Mamaram. Nossa, acabou as balas. Saindo. Nossa, é muito bom, Xavier. Que é isso? Tudo que é muito bom, cara. Ah, não, mano. Mata caçada. Meu Deus do céu. Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Antes de começar o vídeo, queria dar uma palavrinha com os nossos queridos controlões. Cara, se você joga no controle, você quer aumentar um pouco o nível da sua jogabilidade, você passa raiva pros caras de PC, vou te apresentar um negócio que vai mudar a sua vida, velho. Isso aqui, ó. Isso aqui chama Control Shot e é o melhor acessório pra controle. Então, como vocês sabem, eu tô jogando no PC recentemente, mas eu tenho nas costas aí 11 anos de COD no console de controlão. Então, tipo assim, eu entendo bastante de controle, essas paradas. Já usei muitos acessórios. E esse aqui foi o que mais fez diferença pra mim. No caso aqui, vocês vão colocar no analógico da mira e ele vai deixar o seu analógico mais duro um pouco. Só que você não perde a mobilidade. Seu analógico, ele continua indo até o final, tá vendo? E o que que isso faz? A sua mira vai ficar muito mais fácil de controlar. Se você quiser, você pode aumentar a sensibilidade e você não parece que aumentou. A sensação que você tem é que você tá na sense mais baixa e, consequentemente, como você aumenta a sensibilidade, a sua movimentação também melhora. Então, cara, isso aqui faz uma diferença monstruosa na gameplay. Eu vou ler uns dois comentários aqui e vou deixar mais alguns na tela, porque eu recebo muito comentário todo dia aqui no canal. Só pra vocês terem uma noção, mais ou menos, do que a galera pensa, né? Mas o Rafael falou o seguinte: melhor acessório que já comprei pro meu controle. Eu jogava na sense 7 e agora aumentei pra 16. Não consigo jogar sem. O João Pedro também falou o seguinte: esse control shot vale muito a pena. Antes jogava na sense 9, agora tô jogando na sense 20. Minha movimentação e minha mira melhoraram 200%. Tem mais outros milhares de comentários desse tipo aqui no canal, porque a galera realmente tá gostando bastante. Todo mundo que usa isso aqui fala a mesma coisa, que não consegue mais jogar sem depois. Realmente faz muita diferença. Então corre lá, dá uma ensaboada no seu controle. Link na descrição, link no comentário. E é nóis, bora pro vídeo. Cortei o cabelinho, ó. Ô, mas ficou bom. Gente, eu tenho alguns avisos pra dar hoje. Primeiro é o seguinte. Tá rolando um campeonato aí da Activision. Era pra ter acontecido ontem. Mas como teve altos problemas com o servidor do jogo, aí o campeonato foi modificado. E ele vai acontecer hoje. Então hoje, sexta-feira, dia 23, às 8 da noite, eu quero ver você lá, tá bom? Lá no meu canal, na Twitch, twitch.tv/corvoar. A gente vai estar jogando um campeonatinho aí valendo R$85 mil. O prêmio total, né? De todas as colocações. Vai ser um campeonatinho muito massa. Vai participar eu, o Jovem Horta e o Xavier, que é esse maluco aí do vídeo de hoje. Eu resolvi fazer esse vídeo aqui porque eu gosto muito desse cara. Esse cara é muito, muito, muito bom. E eu acho que ele merece mais reconhecimento, beleza? Vocês vão ver aí que a gameplay dele é de alto nível. Essa gameplay aqui, inclusive, é uma gameplay normal dele. Ele joga assim toda partida, saca? Não é nem as partidas fodidas. As partidas fodidas ele pega 40 e poucas kills, entendeu? Então, recomendo vocês irem na live dele e no YouTube dele. Vai estar aí na descrição. É XavierBRFPS no YouTube e na Twitch, beleza? Outra coisa, fiquem espertos que eu vou soltar vídeo da Sniper nova, viu? Já upei ela, já... Só falta só jogar com ela, já tá toda upada. Então é nóis, fiquem com o vídeo. Valeu, falou e fui. A partida, tá ligado? Tipo, a personalizar demora é demais. Você joga 3 partidas numa manhã inteira, velho. A galera podia fazer uma na metade, velho. Ó o cara aqui no L. Tem mais um nesse galpão aqui, ó. Seguindo por aqui. Pera, não tem não, tô doido, acho. Eu ia mandar o RJ, você mandou o RJ antes de mim. Você mandou o RJ do RJ, cara. Mano, nossa, vamos descer ali? Que isso? Foi 10 mil, Corvo. Caralho, bora comprar aqui, mano. Bora fumar os caras aqui, velho. Faz colete, colete. Vou comprar aqui pra você. Eu já tô full também, ó. Thank you. Só bora. Pega mais um colete aí. Bora, Xavier, valeu. Bora. Tinha uns caras que tava aqui de fora.
Ó, me viu nas costas. Caralho, onde esse cara tava, velho? Mas... Ó o L. Vai ter mais cara pra caixa, velho. Em cima desse prédio aí tem. Deixa eu subir com você. Tá abrindo. Ah, tá muito chato, velho. Boa, boa, boa. Cara, é chato, tio. Deixa eu ver, matou 6, mano. Bora. Bora. Bora rushando. Let's go. Derrubei um doidão. Bati um EV. Banda aliado acima. Começando varredura de radar. Peguei um. Cadê o amiguinho dele? Nossa, ele correu. Já era, já era. Boa. Aqui, aqui, estoura, estoura. Eu vou soltar, vou soltar. Solta, solta, solta. Solicitando um reconhecimento. Então, nossa, Xavier do céu. Caralho, os caras me pegaram nas costas ali. Quase que eu fui de berço. Eu bebo aqui na direita, aqui, aqui na frente. Esse aqui que tá explotando. Pera aí, tem um doidão dando a volta aqui, ó. É dois. Opa! Ele tá no segundo andar. Nossa, você matou ele? Matei, matei. Boa. Já tô rushando pra frente aqui, ó. Tá zumbido dele. Nossa, não. Mais um. Não, morri, me stunaram. Ah, toma no... Você matou geral aí? Não, não, sobrou aqueles caras lá que te matou. Ele escorreu. Mas você tá perto de onde eu morri? Eu morri bem. Sim, aqui, tô... ó. Tô do seu ladinho. Vem, vem junto aqui que eu vou pegar o Lodas. Mano, meu sonho, jogar 144 Hz, 140 FPS. Tava bom demais. Tira um sonho do caralho. Um dia. Cara, tinha um cara na sua frente. Tamo junto, Vinizão. Você é brabo, irmão. Ai, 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 já vi o cara. Você derrubou ele? Derrubei um aqui. Tá, ele mesmo. É esse aqui, né? É. Mas tem um outro lá no trem. Boa. É ele mesmo. Vamos comprar o EV pra caralho. Nem fudendo. Dá licença, carai. Que é outra menor. Ha. Ele dá outra. Como você tá? Comprei um Vantola, vambora. Ixi, ó, a gente tem que vazar. Ih, não comprei Vant, não. Eu só achei que eu tinha comprado. Eu morri pra esse cara. Ah, não, Xavier. Olha onde esses caras estão, mano. Puta que pariu, os caras vão morrer. Os caras vão morrer pro gás, Xavier. Porque eles não têm veículo. Eu vou morrer pro gás. Ou você pega os caras no aberto aí, trem mais fácil do mundo. Eu quero entender em quem que eles estão atirando, velho. É no C? Vixe, eles estão no abertão. Nossa, se fuderam demais. Trouxa, vai. Ficar camperando na matinha. Nossa, eu que... Dois ainda que eu vou dar o gate também. Dá o gate nesses dois aí também. Safe do safe. Nossa, você tá jogando muito, hein? Que isso, 14 killzinha. É isso. Nossa senhora! Caramba, que isso, Xavier? Então, né? Que isso, Xavier? Eles então, né? Mira em mim, crava aí, crava aí. O cara vai pra quê? Tá vindo, tá vindo. Boa, carai. Nossa. Todo louco. Ele é o chefe. Nossa, os caras nem pra ter um dinheirinho, velho. Aí é foda, viu? Ó, carro bonito. Os caras vai estar dentro da casinha ali, ó. É, tem que ruxar nele pra matar ele. Tá, porra, de onde veio essa bala? Da torre? Não, de cima do aeroporto, ó. Ó, os doidão. Cuidado, você tá sem escudo, viu? Tô ligado. Só tem que dar um gate neles. Eles vão ter que pular. Mamaram. Nossa, acabou as balas. Saindo.
Nossa, é muito bom, Xavier. Que é isso? Tu que é muito bom, cara. Ah, não, mano. Mas tá caçada. Meu Deus do céu. Os caras vão sair daí, não, Xavier. Oh, meu Deus do céu. Nossa, agora o modo duo tá aparecendo solo aí. Não tô entendendo. Agora tem uns caras de sniper agora, fodeu. Ele é o Xavier. Mano, você é o próximo Legacyzinho, sabia? Que isso? Tá jogando Peak é Legacy, nice, mano. Você é louco, cara. Wave na área, bro. Let's go. Olha um doidão aqui, ó, sozinho. Vou matar ele pra você pegar o loot, pera aí. Bora. Tem dois. Tem dois aqui? Então é. Não, nem vou. Os caras já tá curva. E eles já estão mirados de sniper aqui, ó. Dá pra dar gate neles. Nossa, pode parar. Eles vão ter que correr no aberto, velho. Inclusive, me deu uma bala aqui, ó. Não acredito. Matou. Você tem gulag? Tem, né? Tem. Deixa eu ver aqui se tem alguma missãozinha pra você fazer. Tem essa lupinha, eu vou cair nela. Não é possível, velho. Caralho, velho. Não sei jogar com essa arma. Olha, pior que deu certo, hein. É, eu fiquei tirando reto, mano. Só pra ele pegou não... o... Ó. Olha. Tá safe do safe. É, ele tá com a pistolinha single. O água de salsicha. Velho. Não, vai embora. Faz a play, Xavier. Ixi, Maria. Ó, tem um cara aí atrás de você viu? É esse, tinha que... Senhora Xavier! Ele mata homem e mata mulher! Caralho, bicho! É outro nível! Nossa senhora, você é louco! Era dois caras! Ô, tá jogando demais! Tá maluco, velho! Puta que pariu! 25 kills! Bora, corvão! Let's go!